aqui porque eu acabei de descobrir uma coisa muito... O outro botão, né? Eu acabei de descobrir uma coisa muito massa. Olha, gente. O não tem um algodão doce? Ele dá velocidade. Eu tô muito rápido. Eu comi dois. Deixa comer dois. Não, Guria. Olha, um segredo. Olha que legal.